Você já notou como as pessoas mais temidas e respeitadas em uma sala são, muitas vezes, as que falam menos? Elas não precisam gritar, argumentar ou exibir seu poder. Sua simples presença, marcada por um silêncio calculado, faz todos pararem e prestarem atenção. Como elas conseguem isso? E mais importante, como você pode usar o silêncio como uma arma para impor respeito, influenciar qualquer ambiente e dominar sem esforço? Bem-vindo ao vídeo de hoje, onde vamos desvendar a estratégia genial de Nicolau Maquiavel, o mestre da influência, para transformar o silêncio em sua maior ferramenta de poder. Estudos de psicologia comportamental revelam que 65% da percepção de liderança eficaz vem de comunicação não verbal, como pausas estratégicas e linguagem corporal. Isso significa que o que você não diz pode ser mais poderoso do que qualquer discurso eloquente. Inspirados pela filosofia de Maquiavel e pelas descobertas da psicologia moderna, vamos explorar por que o silêncio intimida, como ele molda a percepção dos outros e, acima de tudo, como você pode usá-lo para conquistar respeito e influência em qualquer situação, seja no trabalho, em negociações ou até em conversas do dia a dia. Prepare-se para aprender 5 estratégias práticas que vão revolucionar a forma como você se apresenta ao mundo, além de insights profundos sobre a mente humana e o poder da estratégia. Se você quer dominar qualquer ambiente sem precisar levantar a voz, pegue um caderno, curta este vídeo agora e mergulhe conosco nessa jornada de autodomínio e influência. E não se esqueça, inscreva-se no canal e ative o sininho para mais conteúdos que vão transformar sua vida mental e pessoal. Vamos começar com uma pergunta que vai direto ao ponto. Por que o silêncio, algo tão simples, pode ser tão intimidante? A resposta está na psicologia por trás dessa ferramenta poderosa e na forma como ela foi usada por estrategistas como Maquiavel para controlar, influenciar e dominar. Quando você fica em silêncio em uma conversa tensa, uma reunião acalorada ou uma negociação, algo mágico acontece. As pessoas ao seu redor sentem um desconforto sutil, mas palpável. Elas começam a se perguntar o que você está pensando, o que sabe que elas não sabem. Esse desconforto, segundo a psicologia, é uma reação natural ao vazio. O cérebro humano odeia a incerteza e tenta preenchê-la. E quem controla esse vazio? Você. Na psicologia social, esse fenômeno é conhecido como efeito de antecipação. Estudos da Universidade de Amsterdã mostram que pausas estratégicas em conversas aumentam a percepção de autoridade em 40%, porque o silêncio força os outros a prestarem mais atenção e a valorizarem o que você eventualmente diz. Pense nisso. Quando alguém fala sem parar, você tende a desconectar, mas quando alguém faz uma pausa deliberada, seus olhos se voltam para essa pessoa, esperando o que vem a seguir. É nesse momento que o poder muda de mão. Maquiavel, o mestre da estratégia política do século XVI, entendia isso melhor do que ninguém. Em O Príncipe, ele sugere que o líder ideal é aquele que controla a narrativa sem se expor demais. Falar menos, ele implica, é sinal de força. Falar muito, de fraqueza. Para Maquiavel, o silêncio não é apenas uma ausência de palavras. É uma arma que cria tensão, projeta autoridade e deixa os outros incertos sobre suas intenções. Ele usava o silêncio para desarmar adversários, fazer aliados duvidarem de si mesmos e garantir que sua presença nunca fosse ignorada. Vamos a um exemplo prático para trazer isso à vida real. Imagine que você está em uma negociação salarial. O chefe faz uma oferta e, em vez de responder imediatamente com argumentos ou aceitar na hora, você faz uma pausa de 5 segundos, mantém contato visual e inclina levemente a cabeça, como se estivesse avaliando. O silêncio cria uma pressão sutil. O chefe pode começar a se perguntar se a oferta foi baixa ou se você tem outras opções. Quando você finalmente responde com calma e precisão, sua resposta ganha um peso que não teria se você tivesse falado impulsivamente. Esse é o poder do silêncio.
Ele transforma você de participante em controlador da dinâmica. Erro comum: muitas pessoas evitam o silêncio, porque temem que ele as faça parecer fracas, desinteressadas ou despreparadas. Esse é um grande equívoco. Falar demais, na verdade, é o que revela insegurança. Estudos da psicologia comportamental, como os de Deborah Tannen, mostram que pessoas que sentem a necessidade de preencher cada momento com palavras são percebidas como menos confiantes. O silêncio, quando usado com intenção, é o oposto. Ele projeta força, autocontrole e mistério. Dica acionável: na próxima conversa importante, experimente a pausa de poder. Quando alguém fizer uma pergunta ou comentário, espere 3 segundos antes de responder. Use esse tempo para respirar, manter contato visual e formular uma resposta concisa. Por exemplo, se um colega te desafia em uma reunião, em vez de retrucar imediatamente, pause, sorria levemente e diga algo como: interessante, mas como isso resolve o problema central? Você vai notar que as pessoas começam a te ouvir com mais atenção e respeito. O silêncio, como vimos, é mais do que uma tática, é uma força psicológica que molda a percepção e estabelece domínio. Mas como Maquiavel transformou essa ideia em uma estratégia de influência imbatível, e como você pode aplicá-la para conquistar respeito e controlar qualquer ambiente? É isso que vamos explorar nos próximos passos, começando com as lições diretamente do mestre da manipulação estratégica. Agora que entendemos por que tentar provar sua inteligência é uma armadilha, é hora de mergulhar em uma das estratégias mais poderosas para se destacar sem esforço: a observação silenciosa. E ninguém melhor para nos guiar nesse caminho do que Nicolau Maquiavel, o filósofo italiano cuja visão sobre poder e influência continua a ecoar séculos depois. Maquiavel não era apenas um pensador, ele era um mestre em entender como as pessoas operam e como usar esse entendimento a seu favor. Sua filosofia nos ensina que a verdadeira inteligência não está em exibir conhecimento, mas em controlar o jogo sem que os outros percebam que você está jogando. Em O Príncipe, Maquiavel escreveu algo que resume perfeitamente essa ideia: aquele que fala menos observa mais, e aquele que observa mais controla. Pense nisso como um tabuleiro de xadrez. Enquanto os outros jogadores estão ocupados movendo suas peças impulsivamente, o mestre do jogo está 2 passos à frente, porque ele parou para analisar o tabuleiro. No contexto da sua vida, seja em uma reunião, uma conversa casual ou até uma negociação, a observação silenciosa é o que permite que você veja o que os outros não veem, e ao ver mais, você age com precisão, ganhando respeito e influência, sem precisar gritar. Mas o que significa, na prática, ser um observador silencioso? Vamos simplificar com uma explicação filosófica, acessível e exemplos práticos. Para Maquiavel, a inteligência estratégica é mais valiosa do que o conhecimento bruto. Não se trata de saber tudo, mas de saber o que importa no momento certo. Imagine que você está em um grupo discutindo um projeto. Enquanto todos estão falando ao mesmo tempo, você nota que Ana está hesitante, cruzando os braços, e que Pedro está dominando a conversa, mas sem oferecer soluções concretas. Em vez de entrar na briga verbal, você espera, observa, e no momento certo, faz uma sugestão que resolve o impasse, reconhecendo a contribuição de Ana. De repente todos te veem como líder natural, mesmo sem você ter levantado a voz. Essa abordagem está profundamente conectada à psicologia do comportamento humano. Estudos da psicologia social, como os conduzidos por Daniel Kahneman, mostram que as pessoas tendem a tomar decisões baseadas em emoções e impulsos, especialmente em ambientes de alta pressão. O observador silencioso, por outro lado, usa o que chamamos de cognição lenta. Ele processa informações com calma, identificando padrões que os outros ignoram. É como ser o único na sala que lê as entrelinhas, enquanto todos estão focados nas letras grandes. Exemplo prático: vamos voltar ao ambiente de trabalho.
Suponha que você está em uma reunião onde todos estão debatendo uma nova estratégia de marketing. Em vez de entrar na discussão imediatamente, você presta atenção em quem está falando mais, quem parece inseguro e quais ideias estão sendo ignoradas. Depois de alguns minutos, você percebe que ninguém mencionou o impacto das redes sociais no público jovem, um ponto crucial. Quando há uma pausa, você diz calmamente: interessante, mas já consideramos como o TikTok está influenciando os consumidores de... Essa única frase não só demonstra que você estava prestando atenção, mas também reposiciona a conversa, fazendo você parecer perspicaz e Curiosidade sobre Maquiavel. Você sabia que Maquiavel era tão habilidoso em observar o comportamento humano que seus conselhos foram usados por líderes políticos e militares por séculos? Ele acreditava que o verdadeiro poder não vem de dominar os outros com força, mas de entender suas motivações e fraquezas. Em um de seus textos menos conhecidos, Discursos sobre Lívio, ele sugere que o líder ideal é aquele que antecipa os movimentos dos outros, antes que eles mesmos saibam o que vão fazer. Isso é inteligência invisível em ação. Erro comum. Muitas pessoas confundem observação silenciosa com passividade. Elas pensam que ficar quieto é sinal de fraqueza ou falta de ideias. Mas Maquiavel nos ensina o oposto. O silêncio é uma ferramenta de poder. Quando você escolhe quando e como falar, você controla a narrativa. O erro é achar que precisa preencher cada silêncio com palavras. Na verdade, o silêncio cria espaço para que os outros revelem suas intenções, e para que você planeje sua próxima jogada. Dica acionável: experimente a regra dos 5 segundos na próxima interação social. Antes de responder a qualquer pergunta ou comentário, conte mentalmente até 5. Use esse tempo para observar a linguagem corporal, o tom de voz e o contexto da conversa. Então responda com uma frase curta e impactante. Por exemplo, se alguém pergunta sua opinião sobre um tema polêmico, em vez de dar uma resposta longa, diga algo como: interessante, mas qual é o impacto disso a longo prazo? Isso não só te faz parecer mais pensativo, mas também vira o jogo, colocando a outra pessoa na posição de explicar. A observação silenciosa, como Maquiavel ensina, é o fundamento da inteligência estratégica. Ela permite que você mapeie o ambiente, entenda as dinâmicas de poder e haja com precisão. Mas como podemos levar isso para o próximo nível e usar a psicologia para reforçar essa habilidade? Vamos explorar a psicologia da inteligência invisível e como o autoconhecimento e a inteligência emocional podem transformar a forma como você é percebido. Agora que exploramos a armadilha de provar sua inteligência e a poderosa lição de Maquiavel sobre a observação silenciosa, é hora de mergulhar mais fundo na mente humana. Como você pode projetar uma presença tão confiante e magnética que as pessoas automaticamente te percebam como o mais inteligente da sala, sem que você precise dizer uma palavra a mais? A resposta está na inteligência invisível, uma combinação de autoconhecimento, inteligência emocional e controle psicológico que transforma a forma como você interage com o mundo. E para entender como isso funciona, vamos trazer a psicologia analítica de Carl Jung para a conversa, junto com ferramentas práticas que você pode aplicar hoje mesmo. Primeiro, vamos definir o que é inteligência invisível. Diferente do conhecimento acadêmico ou da habilidade de recitar fatos, a inteligência invisível é a capacidade de entender a si mesmo e os outros tão profundamente que suas ações e palavras parecem sempre precisas, naturais e impactantes. É o que faz alguém parecer sábio sem esforço, como se soubesse exatamente o que dizer ou não dizer em cada momento. E segundo a psicologia, o alicerce dessa habilidade é o autoconhecimento. Carl Jung, um dos maiores nomes da psicologia analítica, acreditava que o caminho para a verdadeira sabedoria começa com a jornada para dentro de si. Em suas palavras, quem olha para fora sonha, quem olha para dentro desperta. O que isso significa? Que antes de tentar impressionar os outros, você precisa entender suas próprias motivações, inseguranças e forças.
Por que isso é tão importante? Porque a necessidade de provar sua inteligência muitas vezes vem de uma insegurança interna. O medo de não ser bom o suficiente. Quando você conhece a si mesmo, essa insegurança desaparece e você começa a agir com uma confiança silenciosa que é magnética. Vamos a um exemplo prático. Imagine que você está em uma discussão em grupo e alguém faz um comentário que te incomoda. Sua reação instintiva pode ser contra-atacar ou tentar provar que você sabe mais. Mas se você pratica o autoconhecimento, como Jonga sugere, você pausa e se pergunta: por que isso me afetou? É o meu ego falando. Essa pausa, que pode durar apenas alguns segundos, permite que você responda com calma e clareza em vez de reagir impulsivamente. E adivinha? As pessoas ao seu redor percebem essa compostura como um sinal de inteligência e maturidade. A inteligência emocional é o segundo pilar da inteligência invisível. Daniel Goleman, psicólogo renomado, define inteligência emocional como a habilidade de reconhecer e gerenciar suas próprias emoções, além de entender as emoções dos outros. Em um estudo publicado na Harvard Business Review, foi revelado que 90% dos líderes de alto desempenho possuem altos níveis de inteligência emocional. Por quê? Porque eles sabem ouvir, observar e responder de forma que cria conexão e respeito sem precisar dominar a conversa. Exemplo prático. Vamos supor que você está em um jantar com amigos e a conversa esquenta sobre um tema polêmico. Em vez de entrar na disputa para mostrar que você está certo, você pratica a escuta ativa, uma técnica central da inteligência emocional. Você faz perguntas como: interessante, o que te levou a pensar assim? Ou como você acha que isso afeta a situação atual? Essas perguntas não só mostram que você está genuinamente interessado, mas também posicionam você como alguém que pensa profundamente, sem precisar exibir seu conhecimento. O resultado? As pessoas começam a te ver como alguém sábio mesmo que você tenha falado muito pouco. Curiosidade sobre Jonga. Você sabia que Jonga acreditava que todos nós temos uma sombra, uma parte oculta da nossa personalidade que contém nossas inseguranças e impulsos reprimidos? Ele dizia que ao enfrentar essa sombra, podemos nos libertar das pressões externas e agir com autenticidade. Quando você aceita suas próprias falhas, para de buscar validação dos outros, e isso é o que te permite projetar uma inteligência que não precisa de aplausos. Erro comum. Muitas pessoas acreditam que ser inteligente significa ter todas as respostas. Mas a inteligência invisível é sobre fazer as perguntas certas. Um erro frequente é falar para preencher o silêncio por medo de parecer desinformado. Na verdade, o silêncio estratégico, combinado com perguntas bem colocadas, faz você parecer mais sábio. Como Jonga nos ensina, a verdadeira inteligência vem de um lugar de humildade, a vontade de aprender, em vez de dica acionável. Pratique a escuta ativa na próxima conversa importante. Siga estes passos. 1. Ouça sem interromper, mantendo contato visual. 2. Repita ou reformule o que a pessoa disse, para mostrar que entendeu. Então você está dizendo que. 3. Faça uma pergunta aberta que aprofunde a discussão. O que você acha que poderia resolver isso? Faça isso por uma semana e observe como as pessoas começam a te tratar com mais respeito e admiração. A inteligência invisível, alimentada pelo autoconhecimento de Jonga e pela inteligência emocional, é como uma superpotência que opera nos bastidores. Ela permite que você navegue por qualquer ambiente com confiança e impacto sem precisar se exibir. Mas como colocamos isso em prática de forma concreta? Vamos revelar 5 estratégias práticas para você ser percebido como o mais inteligente da sala, inspiradas tanto na psicologia quanto nas lições de Maquiavel. Chegamos ao coração deste vídeo, as ferramentas práticas que vão transformar a forma como você é percebido em qualquer ambiente, seja no trabalho, em um evento social ou até em uma conversa casual. Até agora,
Entendemos por que provar sua inteligência é uma armadilha. Aprendemos com Maquiavel a potência da observação silenciosa e exploramos a psicologia da inteligência invisível com. Agora é hora de colocar tudo isso em ação com 5 estratégias práticas que você pode começar a usar hoje para ser visto como o mais inteligente da sala sem precisar provar nada.